Bem, eu voto na Chapa 1 porque são pessoas militantes nesse sindicato há muitos anos, que eu conheço e confio, que acompanha todo o movimento sindical do município de Duque de Caxias, que é o grupo que luta não só pelas questões salariais, mas pelas questões pedagógicas, pelas condições de trabalho. E por isso, eu confio nesse grupo e também peço seu voto.